Trouxemos hoje um pão de liquidificador super fácil de fazer, com poucos ingredientes simples, para ninguém ter desculpa de não se aventurar e tentar fazer esse pão. Eu já falei que ele é fácil? Muito fácil! Vamos pegar um liquidificador e vamos acrescentar 4 ovos, 2 colheres de sopa de azeite, 8 colheres de sopa de água e 1 xícara cheia de grão de bico cozido, que deram 200 gramas. Vamos bater bem esses ingredientes até que fique bem homogêneo. Depois que estiver bem homogêneo, nós vamos adicionar 100 gramas, que são 2/3 de xícara de farinha de arroz, 1 colher de sopa de fermento, bem cheia, e 1 pitada generosa de sal. Vamos misturar, dessa vez a gente vai com a espátula mesmo. A gente misturou dentro do liquidificador mesmo, para nem sujar 2 utensílios, né? Se você quiser transferir para um bowl, fica a critério. Quando estiver bem homogêneo, é só transferir para uma assadeira untada. Gente, como eu disse, é uma receita muito fácil mesmo, é porque é fácil, já acabou a receita. Agora a gente só vai levar para um forno médio pré-aquecido, médio para baixo. A ideia é que ele cozinhe por 35 minutos para ficar bem assadinho, bem perfumado. Esse pão, ele é super versátil, fica fofinho, gostoso, fácil de fazer. Já disse, né? Fácil de fazer. O conselho é que você fatie e congele esse pãozinho para que ele dure aí bastante na sua casa. Como em todos os nossos vídeos, as informações nutricionais desse pãozinho estão aqui embaixo e ele super se encaixa na dieta. Não esquece, hein? Segue a gente aqui no canal, curte o nosso vídeo, ativa o sininho das notificações, porque toda semana tem uma receita maravilhosa nesse canal, e segue a gente lá no @nacozinha.comasnutris. Beijos e até a próxima! Gente, que simpática!